Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Toque pelo alto. A bola saiu. Meteu a bola para frente. Procurou alguém ali na frente. Ele vai bater no lateral. Olha lá, vem vindo para o meio da área. Impediu o ataque adversário. Ele veio lá no ataque para ajudar na defesa. Olha só onde ele está. No futebol, na vida, é preciso ter equilíbrio. Você tem que tentar atacar o jogo todo, mas também tentar marcar, cercar o adversário, que hoje eles estão fazendo muito bem. Lançamento, emendou! Entrou, é gol! Incrível! Uma bela finalização. Mas que coisa mais linda. Pegou de primeira, de segunda, um dos gols mais bonitos que tem. Agora ele está chegando no principal artilheiro, só um golzinho atrás. Começaram muito bem hoje. A metida de bola para frente. O Vasco da Gama tem a melhor defesa da liga. Castan. Prepara sua garganta, Milton Leite, que hoje você vai ficar sem voz de tanto gol que você vai narrar. O Vasco da Gama dominou a partida quando eles se encontraram da última vez. E a torcida espera que aconteça de novo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ele mandou a bola para frente. Fez o lançamento para frente. Está em boa posição. Lá vem o contra-ataque. Recuperou a bola de novo. A vantagem de 1 a 0 no placar mostra bem o domínio da equipe. Bola enfiada entre a marcação. O time não perdeu a chance e abriu o placar. Vem o passe. Estava bem ali, tomou a bola. Belo escanteio. Do jeito que deu, ele rebateu. Inverteu o jogo lá para o outro lado. Partiu pela direita. Andrei. Henrique.
lançou para frente. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Henrique. Marquinhos Gabriel. O placar de 1 a 0 não traduz o domínio da equipe. Andrei. O Vasco da Gama está em vantagem no fim do primeiro tempo. Lá vem a bomba. Metida de bola ali para o companheiro. Passe para frente. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Andrei. Castan. Matheus Gabriel. Henrique. A metida de bola. Chutão pra frente. E o juiz aponta o centro de campo. Termina o primeiro tempo. Parece que esse time joga junto há muito tempo. O entrosamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física tem feito a diferença. 1 a 0 é o placar por enquanto. Vamos para os 45 minutos finais. O Vasco da Gama vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Desde o meu berço, e é verdade, eu vejo um monte de gol virar placa em estádio, mas tá na hora de virar placa para grande defesa, e essa é uma delas. Tentou o passe. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. A ideia foi ótima, a visão do jogo também, só faltou acertar o passe. A metida de bola. Chegou e cortou. O Vasco da Gama venceu de forma apertada na rodada passada e agora vai querer fazer ainda melhor. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Henrique. O time está na frente, mas a vantagem de um gol é perigosa. Marquinhos Gabriel. Bola para ele na lateral. O juiz está marcando a falta. Posição é para bater direto no gol. Boa chance para aumentar o placar. Marquinhos Gabriel. Foi uma boa finalização. Faltou pouquinho para entrar. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Mandou a bola para o ataque. Lançamento por entre a defesa. Bola enfiada pelo meio da defesa. Mandou a bola ali pela esquerda. Partiu para frente pela ponta esquerda. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Henrique. Henrique está descendo com tudo ali pela esquerda. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Ele bolou bem o lance, mas... A batida!
substituição. Vai ter sangue novo em campo. E a defesa afasta a bola. Bateu o lateral de graça para o adversário. Fez o lançamento para frente. Está querendo chegar perto da área. Passe pelo alto. Recebeu livre na ponta. A defesa não está de bobeira. Partiram da defesa para o ataque. A metida de bola para frente. Vem a batida. Chegou rapidinho o rebote. Chegou a isolar a bola. Estava passeando ali pela defesa. E ele recebe em boa posição na ponta. A batida! Mandou lá no meio. E é escanteio. O Vasco da Gama colocou o sangue novo em campo. É, quando o gás acaba, não tem jeito. É por isso que não joga bom. Tentou de cabeça. Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada. Mandou por cima. Werley. Meteu pelo alto. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito, é como se já tivesse acabado o jogo. Conseguiu afastar o perigo. Recebeu a bola. E a bola chegou nele. Driblou, boa jogada. Essa aí foi falta. É agora. O Vasco da Gama está conquistando um belo resultado. Passe para frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Metida de bola ali para o companheiro. A posição é boa. Werley. Vem o passe. Chutou. Bela defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Pressão total, mais um escanteio. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Não tem mais. A
batida! Que beleza! Perdeu uma chance. É, quis fazer um golaço por cobertura, acabou jogando na mão do goleiro. Procurou alguém ali na frente. E lá vem o cruzamento. A defesa tira o perigo dali. O Sampaio Correia vai tentar aprontar no finalzinho, hein? Belo drible, enganou a marcação. Esse é um tiro direto, é sempre perigosa a bola parada. Frontal ao gol. Partida. 3 pontos conquistados, uma bela exibição. Tem hora que tem que fazer o que foi feito. Ganhou, tá ótimo. Podia ser melhor, claro. Por enquanto, tá bom demais. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betting, que me ajudou muito durante esta partida. Obrigado, Mauro. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente.